joga amanhã, eu vou pra lá. Vai haver mais um baile no Maracanã. O mais querido tem o Rubens, Dequinho e Pavão. Eu já rezei pra São Jorge, pro Mengo ser campeão. O mais querido tem o Rubens, Dequinho e Pavão. Eu já rezei pra São Jorge, pro Mengo ser campeão. Pode chover, pode o sol me queimar, que eu vou pra ver a charanga do Jaime tocar. Flamengo, Flamengo, tua glória é luta. Quando o Mengo perde, eu não quero almoçar, eu não quero jantar. Flamengo, joga amanhã, eu vou pra lá. Vai haver mais um baile no Maracanã. O mais querido tem Rubens, Dequinho e Pavão. Eu já rezei pra São Jorge, pro Mengo ser campeão. O mais querido tem Rubens, Dequinho e Pavão. Eu já rezei pra São Jorge, pro Mengo ser campeão. Pode chover, pode o sol me queimar, que eu vou pra ver a charanga do Jaime tocar. Flamengo, Flamengo, tua glória é luta. Quando o Mengo perde, eu não quero almoçar, eu não quero jantar. Rio de Janeiro sem torcida do Flamengo, sem Flamengo não é Rio de Janeiro, cara. Três coisas que não existem em Rio de Janeiro. É samba, o Cristo e Flamengo, meu irmão. Se não tiver, isso, pô, é o tripé do Rio de Janeiro. Todo mundo ali parece uma família só, entendeu? Ninguém é diferente ali, ali é todo mundo igual. Isso é bom de ver, é uma torcida ímpar. O verdadeiro rubro-negro não é só na vitória, é quando perde também. É sangue, meu sangue é vermelho, mas eu digo meu sangue é vermelho e preto. Eu gosto muito do Flamengo, minha filha é Flamengo, minha neta nasceu no dia 18 de outubro de 2007, na vitória do Flamengo contra o Vasco, então ela já nasceu rubro-negra. Flamengo é isso, é amor, é paixão, é uma coisa que não dá para explicar muito bem não, mas é uma coisa muito gostosa. É um dos amores da minha vida, ou seja, a gente pode distinguir o tipo de amor, né? Esse amor que é a parte de família, de paixão, o Flamengo, para mim, está na frente sob esse aspecto. Eu vivo isso 24 horas por dia. Eu frequento o clube todos os dias. Eu chego às 11 horas, eu fico vendo lá no bar da piscina, futebol, Globo Esporte, essas coisas, faço minha treinatação, vejo os treinos aqui depois.
Eu vivo o Flamengo 24 horas. Depois vou trabalhar, porque sou meio alérgico, mas trabalho. Preciso sobreviver, entendeu? Eu sou realmente... Eu vivo o Flamengo 25 horas por dia. 25 horas por dia. É, minha vida é tudo pra mim. Sem jogo no Maracanã, do Flamengo é vazio. Foi a coisa mais maravilhosa que eu tinha na vida. Eu poder estar aqui e viver o dia a dia do Flamengo. De manhã eu vou à piscina, à tarde vejo o treino. E à noite eu já penso como é que eu vou chegar no outro dia aqui. É, eu acho que se me dessem 50 mil para eu fazer qualquer outra coisa, eu seria infeliz, porque aqui eu faço o que eu gosto. Estou todos os dias aqui, entendeu? Então o dinheiro, ele é importante para as pessoas. Eu também, mas eu acho que a paixão e o amor é mais importante que isso tudo. Essência, a torcida é o complemento. O clube onde existe uma paixão, o clube onde existe o amor, existe o carinho, uma fé, enfim, tudo que se refere a Flamengo tem que respeitar, porque realmente aqui é diferente. Ser Flamengo é ser diferente. É uma torcida maravilhosa. Une várias pessoas. Árabe, judeu, maluco. Tudo quanto é segmento da sociedade é a torcida do Flamengo. Só que o diferencial está em que ela é maravilhosa, ela é alegre. E como ela sempre faz a diferença. Nos jogos você sabe, até as outras torcidas, reconhece que a torcida do Flamengo é diferenciada. Torcida é paixão, é o 12º jogador. Acho que não tem nenhum clube no Brasil que tenha essa torcida, entendeu? Porque quando a torcida quer, ela resolve e resolve mesmo. A torcida do Flamengo é o segundo jogador desde que nasceu o Flamengo. É espetacular, cara. Porque não é como qualquer torcida, porque ela apoia o time todo o tempo e empurra o time, que é o mais impressionante. Não dá pra comparar, é incrível, cara. A torcida do Flamengo é um jogador, realmente, como falam. Esses clichês nunca são legais, mas, pô, esse é show. A torcida que mais empurra o time, não só por ser uma torcida grande, mas por ela saber que tem essa força. Ah, nós temos mais gás, né? Nós somos aquele vapor no Creu também, entendeu? Aquela parada toda. Entendeu? Nós temos mais sangue na veia, mais guerreiro, entendeu? É difícil uma figura assim, bonitão, gostosão, entendeu? Só se encontra aqui na Gávea, entendeu? A torcida do Flamengo acredita no impossível. As outras só acreditam na realidade, são pura realidade. O Flamengo é impossível e tem que o sonho se tornar realidade. A diferença está aí. Flamengo é a alegria de acreditar. É algo que tá ganhando, tá perdendo, tá sempre lá. A torcida tem mais virtudes que o time. O time pode estar em baixa que a torcida está em alta. O Maracanã é a casa do Flamengo, né? Então a gente tem que botar sempre casa cheia. O torcedor que comparece é aquele torcedor que vai para dentro do campo honrando as cores do nosso clube. É o torcedor que vai nos ajudar, é o torcedor que vai participar
E não existe dia bonito, não existe dia feio. Para o torcedor, quando a gente está em campo, é a mesma coisa. Então, é motivo de festa, é motivo de alegria de nós sempre ter o torcedor do nosso lado. Parece que está começando um show ali, está começando um verdadeiro, uma coisa assim que não... Eu só de entrar no campo arrepio o corpo inteiro. O meu pai tremia as pernas quando o Flamengo começava a entrar em campo. Ele já começava a tremer. Flamengo a gente faz tudo. Gastei 600 mil dólares pelo Flamengo, cara. Isso é loucura. Hoje em dia eu não tenho mais o padrão de vida que eu tinha por causa do Flamengo. E eu fiz isso, eu digo isso com prazer, mas viajei em 72 países. Só com o Flamengo foram mais de 50 países. Eu fui parar no Iraque, fui parar na Líbia. Você 26 anos atrás, você tinha um lugar chamado Trinidad e Tobago. Você conhece? Há 26 anos atrás, duvido. Qualquer loucura pelo Flamengo é loucura. A tatuagem, além de representar o Flamengo, representa meu pai. E tudo que meu pai sentia pelo Flamengo. Então, não tinha homenagem maior que eu pudesse fazer ao meu pai do que botar essa tatuagem, que era coisa que ele amava, assim. E eu ter comigo é como se eu tivesse meu pai e o Flamengo comigo sempre, sabe? Que meu pai e o Flamengo é uma imagem totalmente única pra mim. Eu já fui até a América de carona pra ver a... ia levar uma bandeira do Flamengo para ver a Copa de 94. Não consegui realizar esse sonho que eu fui preso em Tijuana. Mas eu tentei, eu não pequei pela omissão. Tentei, fiquei preso e voltei, mas a bandeira voltou comigo. Ai, vai de Maracanã beijar o pé do Zico. Passou em 81, fui preso, só saí depois que acabou o jogo. Chovendo, cheio de lama, eu com esse cabelão, entendeu? Aí os guardas me vão para lá, me deu uma dose ajeitada lá, fiquei guardado na gaola lá. Até acabar o jogo. Eu fui com o Gabriel Pensador, foi no Maracanã. Aí é uma coisa de uma rádio, tá? A gente estava lá em cima. E aí foi um final com o Fla-Flu. Desci, fiquei perto da torcida, assim. E a torcida é super gentil comigo, gritando meu nome. Eu falei, cara, falei pro Gabriel, pô, vou pra baixo, cara. Vou descer. Aí ele, que isso, tá maluco? Eu falei, pô, vou descer, não aguento não. Vou descer, não vou ficar em rádio, tomar no cu. E aí ele falou, ah, se tu descer, eu vou descer também. Eu falei, vambora. Aí os caras me levaram assim, pendurado, com a cadeira pendurada, me levaram até a raça. E, pô, aí eu quase não assisti nada, fiquei chorando, igual um bobo. Esses aqui são todos os jogos do Flamengo na Taça Guanabara, campeão desse ano, 2008. Tem todos os jogos aqui. Esses outros aqui são de 2006 e 2007. Todos os jogos do Flamengo que eu fui, mas não são todos os jogos. Aqui são todos os jogos que o Flamengo ganhou, porque o Flamengo perdeu o jogo fora. Não sabia tipo derrota, porra nenhuma. Já perdi namorada, já perdi várias coisas por conta do Flamengo e não me arrependo de nada. Além de ir para vários jogos, independente do lugar, de Patinga, de ônibus, na maior perrengue, eu fiz um Fuscão aqui do Mengão e tenho muito orgulho dele. E aí a gente acabou comprando um Fusca e falou, vamos pintar, vamos embora. E a gente acabou pintando. Em 1982, o Flamengo disputava com o Guarani um jogo, na época maravilhosa do Flamengo. Eu vendi a televisão da minha mãe para ir viajar. Isso não tem perdão, porque aí eu atingi o coração da minha mãe. E não tenho perdão nisso aí. O lá de cima não vai me perdoar, isso nunca. Mas eu fiz pela boa causa, né?
Olha, eu tenho uma música que eu gosto muito, mas que, por incrível que pareça, a torcida não sabe cantar, que é Conte Comigo, Mengão. E o pessoal canta Cante Comigo, Mengão. Flamengo não canta, quem canta é a torcida. Então o Flamengo pode contar com a sua torcida. Então eu gosto muito dessa música. Conte comigo, Mengão, acima de tudo, rubro negro. Conte comigo, Mengão, acima de tudo, rubro negro. Oh, meu Mengão, eu gosto de você. É pedaço de ver, a alegria de seu. Cara, Ó, meu Mengão, com certeza. É a música que arrepia, né, cara? Entra, o time entra em campo, aí vem o hino, que também é fantástico, é o mais maneiro de se cantar, porque as outras, a gente acaba escutando, né, das outras torcidas, e nenhum é como do Flamengo, mas quando vem o homem ou Mengão, caraca, arrepia mesmo. Quando canta Flamengo e quando a raça puxa Flamengo, reflete lá embaixo, porque os jogadores me falam, assim, não sou amigo deles, mas a maioria me respeita, e me fala. Tem que cantar lá de cima, Flamengo, seja que músicas do Flamengo. Esse tema da vitória agora, que tá em, é o carro-chefe da torcida. Se canta, quando canta, o Maracanã inteiro puxa, todo o anel puxa. E você pode prestar atenção, o time te lança. Onde estiver, estarei. Uma vez, a torcida do Flamengo tem um poder midiático incrível. É, mas eu gosto dessa que fala, que torcida é essa? Essa é a única. Não tem nenhuma torcida no mundo que cante pra si mesmo. Tem. Ela se reconhece como tal. É a maior. Última análise não é nem vencer, mas é jogar para frente. O time do Flamengo já saiu aplaudido, muitas vezes não tendo um marcador favorável, mas porque viu que o time jogou para frente o tempo todo. Ter nenhuma simpatia por nenhum clube, ou até ter alguma simpatia, mas se você for no Maracanã e assistir um jogo do Flamengo e ver aquela torcida, é quase impossível você não torcer pelo Flamengo, porque é um espetáculo muito bonito, a torcida não tem nada igual, ela incentiva o time o tempo todo, ela briga pelo Flamengo e ela morre pelo Flamengo. Tem um cara... Esse cara via todos os jogos do Flamengo, ele morava em Nova Iguaçu, Austin da vida. Não tinha dinheiro para ir ao Maracanã. Ele chegava no quarto do Maracanã, cada um dava 5, 2 para ele entrar no Maracanã. Ele, o que ele tinha, que ele arrecadava, ele comprava macarrão, arroz, feijão, deixava em casa e chegava sexta-feira, que só saía domingo. Porque antigamente as torcidas não tinham essa briga. A galera chegava no Maracanã sexta-feira à noite,
tomava todos e começava a trabalhar sexta-feira até domingo depois do jogo. As faixas de bandeira ficavam dentro do Maracanã guardadas. E só parou com isso quando começou a briga. Porque tinha Flamengo e Vasco com 160 mil pessoas. E Flamengo, a torcida do Flamengo e Vasco jogavam bola no anel. Não tinha briga, não tinha nada. Na hora do jogo, cada um por si. Entendeu? Na véspera de ir para a Copa do Mundo do Japão em 2002, eu fui ao Maracanã e encontrei esse cara. Sem uma perna, todo ferrado. Envelheceu 100 anos. O que que houve, cara? Não, eu estava numa Kombi, vim para a batalha, a Kombi bateu e eu perdi a perna. Mas estou super feliz. Por que estou feliz? Perdi a perna, agora não precisa mais pagar ingresso para ver o jogo do Flamengo. Veja só. O amor, o Flamengo faz isso. O cara perde a perna, perdeu a mulher, perdeu o filho, ficou ferrado. Mas isso que é o amor ao clube, entendeu? Ele estava feliz, porque estava aleijado, mas não precisava mais pedir dinheiro para assistir o jogo. O Flamengo entrava de graça. Isso é Flamengo. É muito mais Flamengo do que eu. Eu fui no interior do Nordeste. E tinha uma casa lá, bem humilde. Aí eu perguntei pro cara assim, você é feliz? Aí ele falou para mim, sou feliz. Eu falei, por que você é feliz? Ele falou, o Flamengo existe. Aquilo ali foi o maior exemplo de um amor que... Em qualquer lugar desse país tem o Flamengo, isso é maravilhoso. Não tem como... Porque a única coisa que você não compra é o amor. Você pode comprar qualquer coisa, o amor e a paixão não se compra. Para ser torcedor tem que ser isso, tem que viver o Flamengo, tem que... Pô, emoção, a flor da pele, chorar com o Flamengo, é rir dos vascaínos, de botafoguense. Supersticioso com nada, mas em relação ao Flamengo eu sou extremamente supersticioso. Eu entro sempre na primeira, sempre na mesma bilheteria. Eu, quando saio de casa, eu tenho as minhas coisinhas que eu deixo aqui em casa. Eu pego a minha bandeira, põe em cima da minha cama. Eu pego uma camisa, põe em cima da minha cama. Eu tenho dois santinhos do São Judas Tadeu que eu mantenho sempre comigo quando eu vou ao jogo. Eles ficam na minha carteira. Sensação de dever não cumprido, porque eu não fui no estádio, porque a gente estava viajando. E é óbvio que o Flamengo não ganhou por minha causa, né? Se eu tivesse lá ia ser diferente, que nem hoje. Hoje, pô, Flamengo com time reserva, vamos lá, né? Tem essa. Eu tenho um tênis que eu vou com ele já há 3 anos. Aquele tênis já está todo baleado, que já tem 3 títulos já nas costas. Olha, eu não uso camisa nova do Flamengo antes de jogo decisivo. Ninguém fala comigo em qualquer lugar do mundo, Flamengo, Seleção Brasileira, antes de meia hora, uma hora antes do jogo começar. Não fala. Eu fico recluso e ninguém fala comigo. Isso é uma superstição minha. Aquela coisa de mesmo tênis, é o tênis, é a cueca branca. Eu ia ter que ir de cueca branca para assistir o jogo do Mengão. É a mesma camisa, é o radinho dá sempre... Tem que estar comigo. Tênis, saiu um pedaço do tênis da sola, tem que ficar guardado a sola, porque dá sorte. Eu acho que deve ser bom torcer contra o Flamengo também. Tamanha é a magnitude, a beleza de quem torce a favor. Deve ser bom se tentar combater esse império. Mas o problema é que esse império é um império popular. E daí que tem incoerência. Eu não vou a nenhum lugar para torcer contra outro time. Eu fico em casa, eu torço pelo Flamengo, quero que os outros times... Minha importância é o Flamengo. E fico... muito chateado quando eu vou a algum lugar e vejo as pessoas torcendo contra. Isso me aborrece muito. Um jogo Flamengo e América do Rio Grande do Norte. Esse jogo foi adiado e foi colocado em Uberaba. Foi jogado em Uberaba ano passado. Eu fui assistir o jogo, Flamengo fez 1-0. Estou lá assistindo várias outras torcidas. Aí quando o América empatou, o barman lá pegou o sino e começou a tocar. Eu fiquei quieto, né? Quando o Flamengo...
fez 2-1, eu falei, agora você vai pegar essa porra desse sino e vai badalar essa merda, entendeu, pô? Vai secar o cacete, porra. Então detesto assistir jogos do Flamengo em outros lugares, porque eu vou me aborrecer. É a única torcida que é extremamente inteligente. Ela pega situações, ela pega o hino do Vasco. Ela não agride o outro clube. O que que é? O Vasco é o nosso eterno vice. Então, fala do Vasco é sempre vice do meu Mengão. Aí pega o choro do Botafogo. Não que ninguém cala, esse chororô. Então eles pegam coisas assim, inteligentes e bolam coisas muito bacanas. Flamengo e Botafogo. O Flamengo vai jogar cheio de reservas. E eu tenho certeza absoluta que vai ter mais torcedor do Flamengo do que torcedor do Botafogo. Isso é sempre. O Flamengo jogou as três finais de 99, 2000, 2001 contra o Vasco, precisando ganhar. O Vasco precisava empatar os jogos. E você é o Maracanã, dois terços da torcida do Flamengo. Então o pessoal sabe que quando a torcida vai, quando o jogo é decisivo, se a torcida está lá e a torcida sempre está, a torcida é fator preponderante para virar um jogo, para ganhar um jogo, ganhar um campeonato. Thank you.
uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre eu hei de ser. É o meu maior prazer vê-lo brilhar, seja na terra, seja no mar. Vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Quando eu morrer, eu quero ser cremado e jogar as cinzas aqui, para eu viver eternamente aqui.